Passei aqui bons momentos, era a praia onde nós vínhamos quando éramos crianças, eu e os meus irmãos, e hoje decidi acordar mais cedo, fui fazer umas filmagens com o drone, eu acho que ficaram muito fixe, espero que vocês tenham gostado. Subscrevam aqui o nosso canal, vão ao Instagram também, @easygoalstudio, e espero que esteja tudo bem com vocês, comigo está tudo ótimo, até ao próximo vídeo.